Pessoal, o negócio é o seguinte, muita gente fala que, porque fulano era do PT e tá com a gente agora. E eu quero dizer o seguinte, a nossa bolha tem muito oxigênio para petista arrependido. Tem muito oxigênio para prefeito arrependido do Nordeste também. Vem aqui, a nossa bolha só faz crescer. É isso mesmo, presidente? Olha, não é novidade, por exemplo, eu estou aqui com o João Fontes, né? Foi deputado do PT, depois foi fundador do PSOL. E logo depois, ele caiu na real. Tá? E é uma cara agora de direita, que defende o capital aberto, defende a família, propriedade privada. E não é porque lá atrás aconteceu isso aí que a gente vai simplesmente abominar o cara. Agora, obviamente, nós sabemos dos oportunistas, tá? Isso daí, quem furou a nossa bolha e veio para disputar a prefeitura, a escolha vai ser agora, em julho. Com toda certeza que ela vai ser devidamente afastada do nosso convívio aí. É isso aí. Opa, peraí, tem um ditado que diz também, né? Quem até os 20 não foi de esquerda, não tem coração. Quem depois dos 30 continua de esquerda, não tem cérebro.